Chugou, velho. Chugou, chugou. Vamos tá até alto. Esse é também tem jogadeada, mas como é que é? Tentar jogadeada, né? 3, 2, 1. Amassa seu nível, não sei quanto em mireiros, mas não lembro como é que joga, né? Vacilão. Ai, ai. Ele caiu, ele caiu. Outro caiu. Opa. Opa, caiu literalmente. Boa. Boa. Foi acidentalmente. Ai. Eu não vou conseguir voltar, não consegui. Olha a bomba. Nossa, quase. Não sei porquê, mas eu vou te arrebatar. Boa. É boa, né, velho? Desviei sem querer dessa. Desviei sem querer dessa. Opa, foi. Team wins.